Pois não adianta ter Camaro, Dodge Ram e Fiorino se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. Pois não adianta ter Camaro, Dodge Ram, pois se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. Quando eu chego na balada eu já vou dando risada, vendo essa rapaziada pensando que tá abafando. Tem Camaro, Land Rover, Dodge Ram e Fiorino. Acha que é só chegar que a mulherada vai subindo. Mas não é bem assim que ganha a mulherada. Eu falo pra vocês que o negócio é ter pegada. Eu falo pra galera, acredite quem quiser. Eu pego a mulherada mesmo andando a pé. Eu falo pra galera, acredite quem quiser. Eu pego a mulherada mesmo andando a pé. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram e Fiorino se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram, mas se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. E aí não vai, é só Dodge Ram? Aqui não, aqui tem pegada, a rocha, a rocha. Quando eu chego na balada, eu já vou dando risada, vendo essa rapaziada pensando que tá abafando. Tem Camaro, Land Rover, Dodge Ram e Fiorino. Acha que é só chegar que a mulherada vai subindo. Mas não é bem assim, eu falo pra você. A Dodge Ram ajuda, mas pegada tem que ter. Mas não é bem assim, eu falo pra você. A Dodge Ram ajuda, mas pegada tem que ter. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram ou Fiorino se não tiver a pegada, cara que tá dirigindo. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram. Chega, Zé Neto e Cristiano! Não adianta ter Camaro, Dodge Ram e Fiorino se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram, se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram e Fiorino se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. Não adianta ter Camaro, Dodge Ram, se não tiver apegado o cara que tá dirigindo. É, o negócio é ter pegada mesmo, né? Zé Neto Cristiano, não é só da de rã. É isso aí. Valeu, Israel Novaes.